Presidente, senhoras e senhores deputados, Sr. Dr. Pedro Duarte Neves, que cumprimento, e a equipa que o acompanha. O Sr. Dr. Pedro Duarte Neves foi nomeado vice-governador do Banco de Portugal em 2006 e foi reconduzido em 2011. Como aqui já tentou demonstrar, acompanha a atividade do BANIF a partir de maio de 2010 e foi-nos dito, aliás, pelo Marcos dos Santos, que nessa data o Banco de Portugal passou a ter uma equipa no BANIF com acesso a tudo. Portanto, conhecia as deficiências, por exemplo, do sistema informático do BANIF. Mas sabe, Sr. Doutor, para nós, eu acho que para os portugueses, é difícil perceber como é que pode existir um banco que, a dada altura, até nos foi comunicado que não tinha sistema informático. E até nos leva esta preocupação a dizer assim, como é que é possível que as nossas poupanças, os nossos depósitos estejam entregues a entidades que, existindo supervisão e sabendo de nós que essa supervisão até foi classificada pelo Dr. Carlos Costa como até uma supervisão intrusiva, reforçada, como é que é possível que os portugueses possam estar descansados quanto à supervisão que até o Sr. Doutor nos disse aqui é até seguida e copiada em termos internacionais? Pergunto-lhe isto porque, de facto, o que parece evidente é que essa supervisão dita reforçada não foi suficiente. Senhora Deputada, o BANIF tinha sistemas informáticos. Portanto, não podemos dizer que o BANIF não tinha sistemas informáticos. O BANIF tinha sistemas informáticos. Esses sistemas informáticos tinham debilidades, tinham deficiências. Essas deficiências, por exemplo, não colocavam em causa a atividade comercial do banco. Contribuíam para haver atrasos na informação ao Banco de Portugal. A informação de gestão tinha deficiências, mas vamos lá ver, esses problemas informáticos não puseram nunca, digamos assim, em risco os depositantes portugueses e os do BANIF em particular. Portanto, uma coisa é haver sistemas informáticos. Quer dizer, é muito simples dizer que não há sistemas informáticos, mas isso é qualquer coisa que é manifestamente impossível. Como é que não pode haver sistemas informáticos? Há sistemas informáticos que funcionam com debilidades, não é? Essas debilidades foram, enfim, sendo corrigidas uma, aparecendo outras. De facto, houve, quer dizer, ainda recentemente, em 2015, foram identificadas mais deficiências informáticas. Vamos lá ver, aquilo que é as análises dos procedimentos dos bancos, aquilo que é o controle interno, sempre que se faz uma auditoria, sempre que se faz uma ação, sempre que se faz o que quer que seja, são identificadas deficiências, problemas para resolver. Em termos de sistemas informáticos, de facto, o BANIF tinha debilidades, tinha deficiências. Agora, não era por causa disso que o banco deixava de funcionar. A sua atividade comercial correu sempre normalmente ao longo do tempo. Mas não sou eu... Peço desculpa. Em relação à supervisão intrusiva, vamos lá ver, essa supervisão, como é que é, intrusiva, refere-se muito particularmente àqueles exercícios todos que foram feitos ao sistema bancário português e consistiu na revisão das carteiras ativas dos bancos. Quer dizer, esse foi um exercício que, como digo, foi, digamos assim, dos primeiros a ser feito nessa escala a nível europeu, e com uma sequência tal, porque seguiram uma quantidade de ações, pronto, isso é de facto mais intrusividade na supervisão. Mas o que nos importa é que
sabermos que os sistemas de controlo existem, que funcionam e que a avaliação que a supervisão pode fazer deles é uma avaliação que tem que ser positiva naquilo que é imprescindível. E o que é imprescindível é, naturalmente, garantir não só a estabilidade do sistema financeiro, que eu vejo que reafirmou como uma prioridade, mas também que é garantida a segurança dos depósitos e aos depositantes. Por exemplo, nós todos aqui na sala ficamos surpreendidos com a sua expressão de que a supervisão no Brasil é muito boa. Porque, de facto, que avaliação é que... Eu não quero estar aqui a discutir sistemas de avaliação em termos de supervisão, porque não é esse o ponto. Mas, no fundo, é também a nossa preocupação, porque os portugueses e os contribuintes têm que estar seguros de que a supervisão funciona, não só, digamos, do ponto de vista processual, para dizer está tudo certinho, está tudo checado e, portanto, avancemos. Não. Do que no essencial as coisas funcionam de acordo com os objetivos pretendidos, que eu já referi. Sr. Deputada, talvez dois comentários. Se alguma coisa que em Portugal esteve segura e foi segura até hoje, foram os depositantes. E nós passamos, nós passamos por um período extraordinariamente difícil e, de facto, houve proteção dos depositantes. Em relação à supervisão no Brasil, como é que eu ia dizer, quase que retirava aquilo que disse, mas a nível internacional a supervisão do Brasil é considerada como uma das supervisões mais eficientes e mais, aliás, porque o sistema bancário brasileiro tem estado sujeito a riscos e, portanto, é uma supervisão considerada boa. Nesse facto, nesse caso concreto, pronto, era uma pequena filial a atuar no Brasil e, portanto, não identificaram. Enfim, em relação aos procedimentos, de facto, não é checklist, é assegurar que os bancos estão a funcionar o melhor possível. Sr. Dr. Pedro Duarte Neves, como foi possível, depois de tantas auditorias, ninguém tenha questionado a viabilidade do banco quando as dificuldades eram tão evidentes? Aliás, António Varela referiu-nos aqui que logo em 2013 percebeu que o banco era muito mau, muito, muito mau foi a expressão utilizada. Ele até usou algo mais do que isso. Vamos lá ver. O Banif era um banco que tinha, até 2012, que teve alguns problemas que, manifestamente, se têm que referir. Houve uma excessiva concentração no crédito imobiliário, não crédito à habitação, mas crédito imobiliário. Quer dizer, não foi o banco com mais crédito imobiliário do sistema, mas era dos que tinha mais, e esse obviamente foi um banco muito afetado pela crise. Veio-se, enfim, a ver que realmente tinha alguns processos desajustados na concessão de crédito, porque realmente não é normal que se conceda crédito ignorando completamente pareceres de risco, mas isso, enfim, são deficiências externas, são capacidades de gestão. Houve uma expansão da atividade que foi errada, porque foi tardia, na altura, fase final do ciclo. Agora, isto é um lado, digamos assim, do Banif. Há outro lado do Banif, que é diferente. É um banco com uma base muito fiel de depositantes. É um banco que é líder nos Açores e na Madeira, tinha um bom crédito ao consumo, portanto aquela fusão com o Banco Mais tinha presenças em bancos, em mercados internacionais com boas práticas de mercado, nunca houve reservas às contas, por exemplo, e tinha uma margem financeira que
dada a sua estrutura de carteira de crédito, tinha as suas vantagens e desvantagens, mas como tinha muitas pequenas e médias empresas, a estrutura de crédito, a margem de crédito era, digamos assim, um bocadinho do lado positivo do sistema. Portanto, com o risco correspondente, que eram PMEs. Mas pronto, mas isso não tira uma margem financeira mais alta. Portanto, quer dizer, contrabalançando uma coisa como a outra, é muito difícil classificar o Banif como um banco. Aliás, eu não sei o que é um banco péssimo, não sei o que é isso de péssimo. Conheço ratings, conheço outras coisas, bancos péssimos não conheço. Acho que era um banco que, por falhas, algumas das quais de gestão, foi um banco, como é que eu ia dizer, desperdiçado. Portanto, era um banco que tinha uma boa base de partida e que, por decisões de gestão que não correram pelo melhor, levaram a que chegasse a um ponto final. Agora, uma coisa é 2012. No início de 2013, o banco não é seguramente um banco péssimo. É um banco que está capitalizado, que teve uma avaliação sistemática das carteiras do banco e, portanto, ninguém em 2013 ou 2014 disse ao Banco de Portugal que o banco era um banco, não vou usar agora a expressão, um banco com imensos problemas. Não disse o Conselho da Administração, não disseram os administradores, não disseram o órgão de fiscalização, não disse o administrador não executivo determinado pelo Estado. Portanto, isso... O Sr. Doutor também já disse aqui que a viabilidade de uma instituição é em grande parte dependente da gestão. Significa que atribui a responsabilidade ao acionista? O acionista não é o gestor, não é? Dada a altura, após o processo de recapitalização, era o dono do banco. Eu acho que aquilo que aconteceu com o Banif é uma sucessão de várias circunstâncias, nas quais uma delas foi, enfim, há desvios macroeconómicos importantes, há desvios macroeconómicos porque a evolução da atividade económica, infelizmente, e como nós bem sabemos, não foi aquela que estava prevista na altura e gostaríamos de ter tido. Há um outro efeito que é extraordinariamente importante, que é o da taxa de juro. Portanto, há efeitos na margem financeira do banco, do sistema bancário português. É hoje, enfim, o atual nível de taxa de juro é um problema para o sistema bancário. Mas também houve uma sucessão de planos que acabaram por não ser aprovados pela DG Competition. Isso obviamente também era uma coisa que podia ter corrido melhor. Temos conhecimento que no decurso do ano 2010 existiram as tais operações cruzadas entre o Banif e o BES. A este propósito, também António Varela disse o seguinte: a operação cruzada com o BES visava enganar o regulador. Conseguiram efetivamente enganar o regulador? Não, essas operações foram identificadas pela equipa de supervisão e e foram tomadas medidas prudenciais. E, portanto, o efeito que essa operação teve no financiamento digamos assim, à parte não financeira do Banif foi imediatamente descontado para fundos próprios. E, portanto, essa operação foi identificada na ação de supervisão e foi descontada para efeito de fundos próprios. A nossa terminação, eu creio que foi 2012. Portanto, ela foi... Sim, mas repetiram-se em 2014, creio. Mas essas operações, a partir de 2013, portanto, a partir do momento de capitalização do Banif, não há nenhuma medida dessas que tenha alguma repercussão prudencial para o Banif. Portanto, aquilo que aconteceu em 2012 e 2011 foi através dessas operações. Vamos lá ver, operações cruzadas são operações extraordinariamente difíceis de detectar, porque elas são cruzadas, mas não são contratualmente cruzadas. Portanto, não há contratos a dizer que essas operações são cruzadas.
E, portanto, aquilo que a equipa de supervisão na altura teve que fazer, deparou-se com essa situação e, portanto, viu que havia um contrato que tinha semelhanças em termos de montantes e prazos e de condições com outro contrato e, face à proximidade desses contratos, teve que avaliar se tinha algum efeito prudencial ou não. E, cruzando essas operações, percebeu-se que o objetivo era, com base nessa operação, reforçar os fundos próprios do BANIF através de uma operação que nós chamamos de capital circular. Ora bem, essa operação de capital circular foi identificada e foi determinada a sua redução a fundos próprios. As operações, mas vamos ver, essa operação, aliás, quando foi identificada, ela depois foi desmontada, digamos assim, a partir de 2012, as operações que existiram não tinham qualquer tipo de efeito nos rácios prudenciais do BANIF, de facto, que era onde estava a nossa preocupação. Portanto, vamos lá ver, elas acontecem no momento em que o banco está com falta de capital e, portanto, o propósito foi evitar que estivesse a ser classificado como capital, qualquer coisa que, de facto, não era capital. Mas, de facto, um banco não deve existir se para fazer face às outras empresas do grupo com atividades que possam pôr em risco a atividade principal, que é a atividade bancária, que volta aos depositantes, que também podem ser contribuintes, como é que isso foi dito. No dia 21 de setembro de 2012, numa carta à Rentipar, o Dr. Pedro Duarte Neves diz à data... Diz que as necessidades de crédito são estruturais. Isto é a admissão que o problema não é apenas de liquidez, Sr. Doutor. Desculpa, a data é a ver se eu tenho aqui a parte certa da carta. 21 de setembro de 2012. Bem, essa, apesar de ser escrita por mim, não consigo apanhá-la aqui. Pode-me só recordá-la, por favor. 21 de setembro. Sim. Ah, ok. Vamos lá ver então o que é que diz a carta. Se não se importa, eu vou segui-la porque assim enquadro melhor. Portanto, as medidas de reorganização do grupo financeiro indicadas no plano respondem no essencial aos objetivos que foram fixados pelo Banco de Portugal. Portanto, para haver a reutilização pública, ela tinha que ser ao nível do BANIF, é assim que a lei define. Em relação às medidas para repor os rácios de fundos próprios acima dos mínimos legalmente exigidos, é os tais 9% no final de 2011. O Banco de Portugal informou que considerava as mesmas insuficientes, portanto, o banco apresentou medidas de capitalização que nós consideramos insuficientes. Em face, designadamente, das conclusões da auditoria extraordinária da Price e da análise do Citi. Em resposta, Vossas Excelências, não sei o quê, remeteram ao Banco de Portugal uma nova estimativa de necessidade de capital, que aqui era para 900 milhões. O reforço dos fundos pode ser exclusivamente suprido através do aumento de capital social, não sei o quê. Eu agora realmente não tenho aqui essa parte, eu tenho só uma síntese da carta. Podia-me ler essa parte que eu não tenho, de facto. Eu também não tenho, só mas tenho a citação. Que são complementares, sim. Tenho esta, mas o seu doutor não se lembra de ter feito esta afirmação, porque a substância... Não, mas seguramente, repita-me só, porque eu não percebi se era... Se era... Tributada tem que carregar no microfone. Peço desculpa por ter lido isto, porque realmente podia ter poupado este tempo. Deputado, a todos os seus deputados. Eu sugiro que mantenha o microfone ligado, para não estar sempre a desligar. Mas, a ver, dizer que as necessidades de capital são estruturais é dizer que, de facto, há uma falha de capitais e de capacidade de produzir fundos próprios no BANIF. Mas o BANIF chegou a uma situação que era singular, de facto, não é? E foi por isso que foi necessária a recapitalização pública. E é a única que não tem apenas cocos e tem capital e, portanto, por parte do Estado.
Em 2012, e sob uma estimativa prudente e conservadora, são apuradas as tais necessidades de capital de 440 milhões. Em 2013, passado pouco tempo, passaram a 1.100 milhões. Este foi o valor da ajuda pública. Tem realmente conhecimento do relatório da CITI de novembro de 2012? Explique-nos, por favor, neste parecer, sobre o plano de recapitalização, evidenciam-se as conclusões de que o Banco de Portugal não são as mesmas do relatório, em concreto no que se refere ao alerta de risco do BANIF não pagar ao Estado. Sra. Deputada, a pergunta, peço desculpa, era dos 440 para os 1.100? É a passagem, de repente, é praticamente de repente, passa-se 440 para 1.100 milhões. E, portanto, não é coisa pouca. Ah, não, claro que sim. Vamos lá ver. A passagem dos 440 para os 1.100, eu posso explicá-la, enfim, na sua totalidade. Vamos lá ver. Houve uma que foi feita em março, início de março, portanto, corresponde à informação, digamos assim, que existia na altura, já vamos ver em que é que ela mudou, e a outra corresponde àquilo que foi o final do ano. E, portanto, eu agora vou dizer, dos 440 para os 100, quais é que foram as mudanças importantes. Antes de mais nada, houve a mais importante de todas, que foi a inspeção da Price. Vamos lá ver, a inspeção da Price foi extraordinariamente importante para assegurar que o ponto de partida, em termos de necessidades de capital, estava, enfim, estava bem calculado, bem definido. E aquilo que foi a contribuição da inspeção da Price foi de cerca de 290 milhões de euros. Portanto, essa inspeção, que foi específica para o BANIF e que envolveu, nomeadamente filiais, e portanto que não tinham sido cobertas pelos exercícios, essa explica cerca de 45% da revisão do valor. Depois, em termos de outras imparidades, porque houve exercícios também, aquilo que nós chamamos o OIP, que foi desenvolvido especificamente para o setor do imobiliário, concluiu-se depois de março, portanto ao fim e ao cabo o que eu estou a referir são os números que aconteceram depois de março. E aí estamos a falar de desimparidade de cerca de mais 100 milhões de euros, ou 15%. Depois houve uma, como é que se diz, para de certa forma desincentivar a prática de taxas de juros elevadas, o Banco de Portugal definiu aquilo a que se chama uma necessidade de redução a fundos próprios de uma contrapartida por estar a praticar taxas de juros elevadas, que foi 60 milhões de euros e corresponde a 10% do total. E, finalmente, houve desvios nas outras componentes dos resultados, que foram 30% do total, ou 200 milhões de euros. E destes 200, 100 foram margem financeira. Portanto, a explicação destes valores é esta que está aqui. Portanto, as revisões dos 440 pós 1000 têm a ver com a inspeção da Price, têm a ver com outras imparidades, tem a ver com a folga prudencial, tem a ver com outros efeitos nos resultados. Portanto, é esta explicada, digamos assim, e que basicamente reflete, como digo, e só para completar o raciocínio, portanto, reflete todo o intervalo de tempo que vai de fevereiro para dezembro, mas reflete também, e eu dei há bocado um número, de certa forma, para ancorar o exercício, tudo aquilo que foi o desvio de margem financeira e de imparidades em 2012 face àquilo que era o início do ano para o conjunto do sistema bancário português foi 3 bilhões. Portanto, 3 bilhões foi o desvio para o sistema bancário português. Foi uma coisa muito significativa. 2012 foi uma queda de 4%. É realmente um número impressionante. Mas, senhor doutor, eu volto um bocadinho atrás para lhe dizer que já encontrei aqui aquela passagem que eu me estava a referir. E vou citar. Face à natureza estrutural das necessidades de capital, o reforço dos fundos próprios deve ser exclusivamente suprido através de um aumento de capital social da instituição, pelo que o montante da participação de investimento privado no aumento de capital será determinante para considerar a manutenção do controle dos acionistas privados sobre o BANIF. Ora, isto parece
interessa evidenciar que a injeção de capital não tem natureza transitória, mas àquela data, 21 de setembro de 2012, o problema já era estrutural. Vamos a ver. O problema de insuficiência de fundos próprios do banco era um problema grave, era um problema agudo, não é? Isso está refletido na minha intervenção inicial, está refletido em tudo aquilo que eu disse até agora. Em relação ao investimento por acionistas privados, de facto, aquilo que aconteceu foi que, para além da injeção de 1.100 milhões públicos, o plano de recapitalização incluía também 450 milhões através de fundos privados, que foram, acabaram por ser concretizados pela instituição ao longo de, enfim, o processo acabou em 2014, o que aliás permitiu descontar os 1.100 para 950. Sim, mas o que está aqui em causa, Sr. Doutor, é que... Os quais 100 milhões foram dos acionistas do banco, portanto, da Rentipar. Percebe, a questão é que parece haver atraso constante e o empurrar... Eu percebo que o problema era muito grave e não é assim de um momento para o outro que se tomam decisões, e há um certo... há uma denotação de um certo receio por parte até da supervisão. É, pelo menos é o que parece evidenciar. Eu iria também referir-lhe, por carta 19 de novembro de 2012, o então Ministro das Finanças, Vítor Gaspar, mostra-se surpreendido face à opção de recapitalização. Porquê é que o Banco de Portugal optou pela recapitalização contra o parecer das autoridades europeias, sem uma fundamentação suficientemente consolidada, já que o parecer do Citi não dava quaisquer garantias, e ainda com a surpresa do então Ministro das Finanças? Sr. Ministro, Sr. Deputado, eu não consigo controlar a surpresa dos outros intervenientes no processo. Quer dizer, acho que há uma surpresa genuína que tem a ver com o salto dos 440 para os 1.100, que refletem estas razões que eu disse. O parecer de capitalização é um parecer que está extraordinariamente fundamentado, é um parecer que está muito fundamentado, eu repito, no ponto de partida, na trajetória ao longo do tempo, e depois em cenário baseline e stress, e um parecer independente. O parecer independente do Citi chega a conclusões, enfim, completamente alinhadas com aquilo que está no parecer do Banco de Portugal. Chega. E o parecer do Citi, que foi feito numa altura um pouco anterior, digamos assim, a este plano de 28 de dezembro, mas eu posso esclarecer isso se for, e terei muito gosto em fazê-lo. Mas aquilo que eu gostava de dizer é que o plano do Citi identifica um cenário up e bottom, que basicamente estava em linha com o exercício que foi feito no Banco de Portugal para incorporar riscos de execução ao plano de capitalização. É daí que vem a folga, digamos assim, dos 300 milhões. Portanto, o aumento de capital, como é que foi? Foi 1.100 públicos e 450 privados, e deixem logo 150 públicos para 950. Não é? Estes 1.100 mais 300, que acaba por ser a conta que eu estou aqui a fazer, 1.100 mais 300 são os 1.100 para ter o tal rácio prudencial de 10 mais meio de buffer, mas depois tem uma folga adicional de 300 milhões, que é para contemplar eventuais riscos de execução que haja ao longo do projeto. E que se vieram a materializar alguns deles. Mas se quiser acrescentar e justificar onde é que o parecer do Citi... Bem, o parecer do Citi, posso ler-lhe aqui passagens. Olha, we would like to highlight that Banif's business plan is a credible exercise. Eu vou falar em português, peço desculpa. E acreditamos é um resultado de uma revisão profunda da organização, das suas práticas, dos seus valores e dos seus objetivos estratégicos, ou propósitos estratégicos. Nós acreditamos que o management, enfim, que a gestão, tem a vontade, o foco para implementar este plano. E, de acordo com as suas próprias estimativas, em 2017 o Banif
mostrará níveis aceitáveis. Isto é um city. E em 2017 o Banif estará, enfim, isto sai a brasileira, estará apresentando, will be showing níveis aceitáveis de retorno do capital, mostrando que tem o potencial para ser viável e uma instituição financeira sustentável. Isto é o Citi. Tenho muito tempo, também não lhe vou ler aqui passagens, mas no sumário executivo de 2.3 está aqui uma passagem onde não diz exatamente isso e onde diga, contraria favor, a sua ideia. Mas diga. Diga qual é, por favor. Eu não tenho tempo suficiente para ir das questões que eu tenho que fazer. Fica por lá. Mas eu posso ler, está bem? Não, mas eu comento, terei o maior gosto agora, quando quiser. Oh, senhora deputada, eu peço-lhe que termine a sua intervenção, porque o senhor deputado relator já pediu para esclarecer alguns aspectos e, portanto, se houver algum esclarecimento. Muito obrigada, senhor Presidente. É que eu ainda queria ir aqui outras questões. Agora, prosseguindo para a fase posterior à recapitalização. De que forma é que o Banco de Portugal acompanhou os 8 planos de reestruturação? Foram dadas orientações ou feitas propostas de alteração a algumas das versões? Alguma vez existiu algum alerta relativamente a determinados pontos do plano de reestruturação? Bem, o Banco de Portugal acompanhou os planos de reestruturação. Então, vamos lá ver, a responsabilidade de apresentar o plano de reestruturação era do Banif e dos seus acionistas, não é? A competência para a aprovação é da DG Competition. Aquilo que o Banco de Portugal fez foi acompanhar a preparação desses planos, enfim, dar sugestões várias, emitir pareceres específicos sobre questões que lhe foram perguntadas e participar em reuniões técnicas sobre essa matéria. Sr. Deputado, eu agora pedi-lhe, como já estudei o seu tempo, que fizesse uma última, usasse a palavra pela última vez, condensando todas as questões que gostaria que o Sr. Doutor respondesse. Eu iria só, exato, ainda tenho aqui várias questões, mas iria só dizer-lhe, de facto, Sr. Doutor, nós ficamos com uma sensação preocupante relativamente à supervisão e temos também aqui o conhecimento daquela carta da CMVM que já aqui foi referida, onde são elencadas 31 deficiências decorrentes dos relatórios de controle interno do Banif. Teve conhecimento com certeza desta carta e do seu conteúdo, partilhavam a preocupação da CMVM e da DGCOM relativamente ao sistema de informação e de controle de risco do Banif. Depois houve realmente a auditoria forense que foi a pedido do Banco de Portugal, mas que também revela problemas enormes. E há esta derrapagem no tempo e esta instituição que até tinha nome, que até tinha depositantes, e tinha nome, porque de facto também, devo dizer, sabendo agora estas coisas, as pessoas não tinham conhecimento do que se passava no banco, porque se tivessem, certeza que seria diferente, também ainda iriam piorar a situação. O que eu quero dizer com isto é que o seu doutor está em condições de assegurar que a supervisão funciona e não haverá no seu entendimento nada mais a fazer para que estas situações não se voltem a repetir. Sr. Deputado, a carta da CMVM, confesso que as nossas equipas devem conhecer, eu pessoalmente não conheço a carta da CMVM, agora cartas como essas do Banco de Portugal também haverá umas tantas, porque em termos de melhorias do sistema de controle interno, seguramente que houve imensas cartas que nós enviámos para o Banif. Acho que é isto, não é? A supervisão não pode dar garantias absolutas, a supervisão tem que tomar decisões com base em situações de informação que é que existe e com base em de riscos que existem em cada momento. O objetivo é minimizar, obviamente, a probabilidade de acontecerem situações
enfim, que são indesejáveis.